é Esses dias, um dia desses atrás, aí, poucos dias, estava passando um filme na Rede Globo, um filme que eu não pude ver, né, eu tava fazendo outra coisa, mas eu vi assim, a abertura. Sempre os filmes têm uma abertura mais emocionante, eu nem sei se o filme todo era assim. Mas o filme era sobre é, um, um homem que era um salva-vidas, mas. Em situações extremamente difíceis. É? E o, o ator era até o Kevin Kostner. É? E a primeira cena do filme é no mar, com ondas enormes. E um casal lá está no mar, gritando: socorro. Então eles chegam de helicóptero e ele salta naquelas águas. Que, sinceramente. Não sei qual é o salário que pagam para alguém fazer aquilo, mas. Tem que ser muito, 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 muito alto, né? a gente sabe que não é. Ele pula naquelas águas, pareciam geladas, já que eles estão no inverno, o barco lá tinha virado, e as ondas são enormes. E ele vai salvar, e ele tem que colocar um de cada vez numa cestinha para ele subir até o helicóptero. Só que o marido daquela mulher está desesperado o medo o medo é uma coisa terrível porque o medo nos controla aquilo que nós tememos nos controla nos dirige aquele cara estava desesperado e o Kevin Costner não lembro qual é o nome dele no filme disse para ele você fica aqui que eu vou voltar para te pegar mas o cara está no estado que ele não consegue ouvir ele se agarra ele pega e era inviável ir a mulher e o, e o esposo. Nós pensamos que os esposos deviam dizer: não, lógico, leve ela. Eu fico aqui nessas ondas enormes, bebendo água, esperando a minha vez. Mas não, o cara estava. E ele falou para o cara: espera, porque ia acabar não salvando ninguém. E o cara começou a se agarrar na cesta ele não, não, eu vou botar a sua esposa, você espera aqui, que eu, você vai depois. E o cara se agarrou, ele deu um soco no nariz do cara, mas não adiantou. O cara se agarrou e foi primeiro. Ele sentiu que a única maneira era deixar o cara aí, porque ninguém ia ser salvo. Enquanto o cara está sendo levado, a mulher dele some no mar. E o cara ela afundou. Né? E o, o salva teve que ir lá procurar ela. E uma vergonha. Quando chega no helicóptero, ele tem que fazer massagem é, cardíaca, respiração boca a boca. A mulher quase morreu. Ficou sem respirar. E o marido, a última cena que eu vi nos minutos iniciais do filme, era ele já num lugar fora do mar, a mulher já tinha voltado a si e ela jogando tudo nele, lá deitada na maca, sabe? O medo, o medo é terrível. Se o medo controla alguém, talvez aquele homem seria um, uma pessoa de bom senso, daria sempre a vez à esposa, ele estava controlado pelo pavor. A Bíblia fala muito. Uma das expressões mais repetidas na Bíblia é não temas, não temas. Deus está sempre chamando seu povo dizendo não temas. Quando o homem vai assumir determinada coisa, Deus chama como chamou Josué e diz para Josué: Josué, Josué estava com medo. Josué não temas, porque assim como eu fui com Moisés, eu vou ser contigo. Então não há razão para você temer. Se você temer o que você tem irá te controlar, você não vai me obedecer. Davi diz: ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, eu não vou temer, porque tu estás comigo. Então a expressão mais repetida na Bíblia é: não temas, não temas, não temas. Ao mesmo tempo, uma expressão repetida na Bíblia é: tema a Deus. Tema a Deus. O temor do Senhor é o princípio da sabedoria. Não tema nada, tema Deus, porque o que você teme te controla. Jesus chegou a dizer: se vocês têm que ter, temer alguma coisa, temam aquele que depois que mata o corpo, lança a alma no inferno. A esses, ele diz, vocês devem temer, não temam mais nada. Não temam nem aquelas pessoas que podem matar vocês, o corpo de vocês, porque depois disso, o que eles podem fazer? Não temam o diabo que pode levar alguém, é, instigar alguém contra vocês até a morte, porque depois disso, o que mais eles podem fazer? Mas temam aquele que depois que mata o corpo, coloca a alma no inferno. Temam meu pai, ele está dizendo. O evangelho dos nossos dias, não é? o, evangel... o evangelicalismo popular, ele está simplesmente é, dominado, há um medo que domina o evangelho. Eu não estou nem falando desse evangelho deturpado, do dinheiro, das, da saúde. Mesmo aqueles que se voltam às vezes mais para a verdade, ainda são dominados por um medo um medo é, de estar fora da sincronia com a cultura que nos envolve de estar fora de sincronia com o mundo à nossa volta. É mais do que um medo, é um pânico. De tal maneira que as pessoas ficam descobrindo, estudando as nuances do mundo à nossa volta, da nossa sociedade, da cultura, a fim que de alguma forma nós possamos adaptar o evangelho às nuances da cultura, porque temos um pânico de não estar sincronizados com o mundo de não sermos relevantes à medida que o mundo ache com o que, que a gente fala completamente, é completamente de desincronizado com aquilo que eles gostam acham então a ideia missional dos nossos dias é fazer uma adaptação é, a, a tal ponto que o mundo não nos ache irrelevantes nem anacrônicos nem fundamentalistas nem intolerantes esse medo controlou a igreja. Não é? E é terrível nós pensarmos nisso, porque a nossa sociedade tem uma antipatia, uma hostilidade para com a palavra de Deus. Você é obrigado a ficar escolhendo temas neutros, a defesa da baleia azul, porque é neutro, você vai se sentir não defendendo a teologia da prosperidade, mas você escolheu um tema, que não é a sua missão de fato, pela qual você está no mundo que o mundo pode pensar: poxa, isso é legal, esses caras têm esse evangelho meio Greenpeace, não é? Que nós gostamos, isso está em sincronia conosco. Esse é um discurso que nós podemos nos abraçar e fazer juntos, ou seja, nós podemos simplesmente escolher temas, por causa do medo de não estar em sincronia com o mundo e abandonarmos os temas que vão romper, que é a hostilidade que o homem tem para com a palavra de Deus. Todo ser humano natural tem uma hostilidade natural para com a verdade. A verdade de Deus para com o homem. E nosso mundo fala sobre tolerância. E para você estar em sincronia com o mundo, você tem que começar a pensar como alguém intolerante. Apesar de que o discurso da tolerância do mundo é completamente intolerante. O cara diz: você tem que ser tolerante. Tudo bem. Ué? Aí você diz: mas eu não acho que isso aí é errado. Não, você não pode achar isso errado. Não, você está você sendo intolerante. Você tinha que ser tolerante comigo de achar que isso é errado. Você não disse que todo mundo tem que ser tolerante com o um outro. Como é que você quer me prender porque eu acho isso errado? Isso é o cúmulo da intolerância. O mundo, quando fala sobre tolerância, ele quer te moldar a força. Não há nenhuma tolerância na tolerância pregada. Mas, se você tem medo de estar em sincronia, não estar em sincronia com o mundo, você vai pensar, sabe, em ser tolerante de fato. E você vai ter que subestimar a mensagem de Deus para o mundo. Porque o mundo naturalmente se rebela contra esta verdade. E você não pode colocar a palavra de Deus, não é a nossa roupa descolada que vai tirar essa hostilidade. Você é obrigado a comprometer o Evangelho para estar em sincronia. E cortejar o favor do mundo é uma coisa muito séria. Ter o propósito de criar um esquema em que o mundo. Fique em sincronia conosco e que nos ache importantes e relevantes, escolhendo temas neutros, tentando despir a palavra de Deus daquilo que é o que o mundo é hostil, coloca o homem em conflito com Deus. Você, quando escolhe temer o mundo, você escolheu não temer a Deus. Você, quando escolhe a simpatia do mundo, você se tornou antipático para Deus. É isso que as pessoas insistem, apesar da clareza bíblica, a não entender. Tiago 4,4 diz, adúlteros e adúlteras. Vocês não sabem que a amizade do mundo é a inimizade contra Deus. Portanto, qualquer que quiser ser amigo do mundo, Constitui-se inimigo de Deus. Alguém vai dizer que Tiago é intolerante, porque ele quebrou toda a possibilidade de sincronia entre nós, a igreja e o mundo, ele chama de adúlteras, prostitutos, prostitutas. Vocês não podem ser amigos do mundo e de Deus ao mesmo tempo. Quando vocês temem em não está em sincronia com o mundo, vocês não temem em ser inimigos de Deus. Como alguém pode escolher ser inimigo de Deus? Como a igreja, ele está falando com pessoas da igreja. Vocês não sabem que a amizade do mundo é inimizade contra Deus. Ou seja, vocês têm medo de ser inimigo do mundo e vocês não temem ser inimigos de Deus. Aquilo que vocês temem. Controlam vocês. À medida que você teme o mundo, você se coloca do lado oposto ao que Deus está, porque você vai ter que comprometer Deus e a verdade. Muitas pessoas ficam chocadas, mas o pior inimigo que o um ser humano tem é Deus. Isso é verdade. Deus é inimigo do mundo não convertido. Um homem só pode conhecer Deus sem ser seu inimigo, se conhecê-lo em Cristo. Fora de Cristo, os homens são filhos da ira. Todos os homens fora de Cristo são inimigos de Deus. E Deus é o pior inimigo que alguém poderia ter. É por isso que Tiago está dizendo. Adúlteros e adultos, vocês não vocês não veem que quando vocês se tornam amigos do mundo, vocês se colocaram em inimizade contra o, contra o pior de todos os inimigos, que é Deus. Deus é inimigo do mundo não convertido, do seu pensamento, do seu sistema de pensamentos, das suas atitudes, das suas disposições, da sua conduta, da sua ideologia. Tudo isso está em inimizade contra Deus. Eles são inimigos de Deus, o mundo e Deus é inimigo deles. Por isso Tiago diz: você não pode ser amigo do mundo e amigo de Deus ao mesmo tempo. Você vai ter que escolher e quando a igreja escolhe estar em sincronia com o mundo, ela escolheu ser inimiga de Deus. Alguma coisa podia ser mais terrível. Nós pensarmos numa igreja que escolhe deliberadamente ser inimiga de Deus, não é estar exatamente no extremo oposto daquilo que a igreja devia ser. Eu fico, francamente, pasmo, achar que tantos lugares que dizem ser a igreja desejem ser amigo do mundo e, portanto, se colocar numa posição de inimizade deliberada contra Deus, não há como você escolher ser amigo dos dois, cortejar o favor do mundo, imitando o que o mundo é, para que o mundo ache que nós somos relevantes, e nos aplauda de alguma forma, nos aceite, Aterrorizados em pregar o que eu estou pregando nesta noite, para que o mundo não fique ofendido, aterrorizado com a ideia de que alguém vai me achar uma pessoa desincronizada com a atualidade, quando nós somos aterrorizados por essas ideias, esse medo de ofender o homem sem Deus, eu me coloco na posição oposta. Esses dias eu estava vendo um pastor, infelizmente reformado, que foi perguntado num lugar, não é? numa entrevista, onde grande parte do auditório era de pessoas sem Cristo. Se um homem é salvo somente em Cristo, e quem não está em Cristo? E quem nunca conheceu Cristo? Aquele pastor se sentia intimidado, porque ele recebe críticas favoráveis do seu livro no New York Times. E ele não quer perder isso. Ele não quer ser visto como alguém fundamentalista. Então ele disse: um pastor reformado, ele disse: Não, só em Cristo o homem é salvo. Isso é o que eu posso afirmar. Agora, quem está fora de Cristo é. Eu não posso dizer, porque é, quem sabe, não é? Deus me disse que quem está em Cristo é salvo. Quem não está em Cristo? Mas Deus disse o que acontece com quem não está em Cristo. Mas Ele não queria dizer. Ele não queria dizer por causa do público, por causa do canal que estava entrevistando Ele, por causa das pessoas. Ele ficou com medo de ofender. Ele quis ser tolerante. Para isso, ele acabou dizendo: Olha. Eu não sei se tem algum assalpão pelo qual alguém pode ser salvo. Não tem. Jesus disse: Eu sou a porta. Aquele que entra por mim, acha a vida eterna. Não tem outro lugar, não tem um assalpão, não tem, não tem nenhum caminho. Mas ele não podia dizer, porque naquele lugar estava cheio de pessoas importantes. Ele não queria passar por um homem intolerante. Eu vi algumas pessoas tentando justificar Aquele pastor dizendo é, Ele estava só contextualizando Porque a pessoa que fez a pergunta Queria colocar ele Numa situação difícil E daí? Não é? Se alguém me perguntasse Só Jesus salva e não Buda E Maomé Só porque as pessoas vão me achar intolerantes Eu vou dizer que não, essa vai ser a minha estratégia missional para não ofender o mundo, mas ele teve medo, eu acho pior a situação daquele homem, porque eu sei que ele sabe que o que ele estava dizendo não era a verdade, porque há pessoas que não conhecem a verdade, ou para então falsificar a verdade, que não tem nada a ver com a verdade, mas aquele homem conhece ele sabia que estava dizendo uma mentira para aquelas pessoas. Mas o medo dele, de perder as boas críticas do New York Times, de não ser visto como alguém relevante, tolerante, fez ele passar para o mundo a ideia de que existe uma outra maneira de ser salvo, a não ser estar em Cristo. Esse é um, é um mundo. Não é? e o método missional de muitas pessoas é que o cristão é convencer o mundo que o cristão é, pode ser tão mundano quanto eles a ponto deles se sentirem bem que nós podemos ser tão plurais com a mente tão aberta abraçando tudo o que é politicamente correto de tal maneira que o mundo nos ache relevantes. Aí eles vão nos ouvir, nos abraçar e nós vamos ter acesso. Mas depois que eu disse, depois que eu me tornei amigo do mundo e inimigo de Deus, todo acesso que eu tenho ao mundo não é mais nada. Eu não eu não tenho possibilidades, porque eu tenho que comprometer a verdade se eu quiser ser amigo do mundo. Então é uma ilusão pensar que se nós fosse, formos mundanos, nós deixamos os homens propensos a aceitar o Evangelho, sabe, porque a inimizade do ser humano não está voltada para as pessoas, não é a minha roupa, não é o fato de eu ser um pastor que não estou aqui com termo, é a mensagem, esse é o problema… A antipatia do mundo é contra a verdade de Deus. Você terá que comprometê-la, tem que comprometê-la. Só de você querer ser amigo do mundo, você já comprometeu. O homem resiste o evangelho não é porque ele é pregado de uma maneira grosseira, não é por causa da roupa das pessoas. O homem odeia o evangelho porque ele odeia a verdade. E onde quer, sabe, que essa antipatia do engano está e a verdade chegar, ela não vai ser bem recebida. E o homem, o mundo só pode ter uma relação com Deus quando essa parede de rejeição a verdade de Deus é derrubada. E essa verdade, essa parede só é derrubada pela pregação da verdade e pela atuação do Espírito Santo. E se nós queremos que alguém de fato vá a Cristo, nós sabemos que essa parede de hostilidade natural do coração humano para com a verdade tem que ser derrubada. Então nós temos que pregar a verdade, para que o Espírito derrube essa parede. Então, se nós queremos ganhar, se nós queremos que pessoas sejam salvas, nós devemos encontrar o que está no Evangelho. Que ofende o incrédulo, o mundo incrédulo, e falar diretamente a ele sobre isso, porque é aquela parede que o impede, é o oposto, porque é onde está a rebelião que a rebelião terá que ser tirada, se o homem odeia a santidade de Deus, essa parede terá que ser derrubada, se o homem ama o pecado, isso terá que ser derrubado. Esse é o caminho. Nós temos que atacar aquilo que é a parede que separa o homem de Deus. Aquilo que é incompatível e irreconciliável. É por isso que há uma inimizade irreconciliável entre Deus e o mundo. O homem deixa de ser do mundo quando essa hostilidade foi vencida. E essa é a maneira que acontece. A fé no Evangelho envolve a negação dos valores mundanos. A fé no Evangelho é exatamente negar todos aqueles valores, pregar o Evangelho é atacar esses valores. Porque crer no Evangelho é exatamente isso é abraçar a verdade de Deus contra a mente do mundo a verdade bíblica. É uma aberta contradição contra a filosofia humana. E é isso que Jesus ensinou desde o início, em João 15, 18 e 19. Jesus disse: O mundo vos odeia. Porque vocês não são do mundo. Se vocês fossem do mundo, eles amariam vocês. Essa é a razão. Essa distinção. Ele diz: o mundo vos odeia, porque eu vos escolhi do mundo. E vocês não são do mundo, portanto o mundo vos odeia. É isso. Depois que Jesus diz isso, você fica esperando um próximo versículo. E aqui está um plano para eliminar essa hostilidade. Mas não há plano nenhum. O mundo odeia vocês, porque, primeiro, ele odiou a mim. Não há um plano de reconciliação entre a mente do mundo e a mente de Deus. Então, pelo contrário, em Lucas 6, 26, Jesus diz, Ai de vós, quando todos falarem bem de vocês. Por quê? Porque assim eles falaram dos falsos profetas. Todo mundo falava bem dos falsos profetas. Mas Jesus diz, Ai de vós, maldito sejam vós. Porque assim eles falaram bem dos falsos profetas. Por quê? Porque o falso profeta pode alterar a mensagem para entrar em sincronia com o mundo. Porque eles não falaram bem dos profetas? Porque eles não podiam mudar a mensagem. Não era a roupa deles. Era a verdade. Jesus diz: João vem, não comia nem bebia. Falaram que ele tinha demônio. Aí eu Comi e bebi, falaram que era beberrão e glutão, porque o problema deles, Jesus está dizendo, não era o fato de João não comer e beber, e vocês veem, o fato de eu comer e beber não melhorou nada, porque eles odeiam a verdade que João pregou e que eu prego. Portanto, a única maneira de entrar em sincronia com o mundo é comprometer a verdade, e querer estar em sincronia com o mundo. É estar debaixo do que Tiago disse. Adúlteros e adúlteras, vocês não sabem. Quando o foco das nossas vidas é o sucesso, então nós não queremos ofender as pessoas. Porque quem quer fazer sucesso não quer desagradar a ninguém. Então você tem que eliminar tudo que a Bíblia diz sobre o homem, sobre o pecado. E você tem que achar temas alternativos. Ecologia. Social. Defender o tatu bola. Não ofende ninguém. Você, isso em si não é uma coisa ruim, né, defender o tatu bola, sei lá, tá mandou a bandeira. E você pode passar a vida defendendo isso. O mundo vai até mandar um dinheiro para você. Isso é terrível. Porque você ficou buscando algo para entrar em sincronia com o mundo, ao mesmo tempo que você fica por causa desse temor incapaz de dizer a verdade ao mundo. Para que ele seja salvo. Ninguém é salvo por gostar do tatu bola. O homem vai ter que Ser confrontado na sua hostilidade contra Deus, contra a verdade, e você vai ter que ficar em temas que não ofendem para atrair as pessoas, e depois que você atraiu elas, você não vai querer ofendê-las, tanto trabalho para atraí-las, como depois de atrair eu ofenderei elas. Não posso. O medo, aquilo que você teme, te controla. Se você teme o mundo, se você anseia pelo sucesso, você já abandonou a verdade. Porque a Bíblia diz: se Jesus ficasse na terra defendendo o tatu bola, Jesus não ia para a cruz, ninguém matava ele. Defendendo, sei lá, os coiotes lá do, do deserto da Judéia, é? Jesus não morria, nem Paulo, nem Pedro. Então Jesus diz: Mas ai de ti quando as pessoas, todas elas falarem bem de vocês, porque isso é uma indicação que vocês se prostituíram, que vocês se tornaram adúlteros, que vocês se esforçaram para ser amigos do mundo. De fato, Jesus diz então, em João 7,7, O mundo me odeia. Você pensa: por quê? Será que Jesus não soube contextualizar o evangelho? Será que Jesus não soube levar a mensagem? Foi falta de contextualização. Ele diz porque o mundo me odeia, porque eu dou testemunho de que suas obras são mais. É isso. Esse foi o problema. Ele testemunhou que o homem é mau, que os seus pecados ofendem Deus. Que eles estão debaixo da ira de Deus ele disse, o mundo me odeia porque eu dou testemunho de que suas obras são mais Jesus disse que essa é a razão a razão pelo qual odiaram ele foi porque ele confrontou o mal no ser humano se ele não tivesse tocado nisso mas Jesus disse que os pensamentos deles eram maus que suas boas obras eram mais que nada que eles fizessem colocava eles numa, numa posição boa diante de Deus, que eles não eram bons, que a conduta deles estava errada, que o pensamento deles estava erra, estavam errados, que a vida deles estava errada. Então Jesus disse: o mundo me odeia agora. Foi falta de amor? Porque muitas pessoas dizem que se nós tivéssemos amor, o mundo então nos amaria agora. Quem, expert, é. em missão no mundo hoje, vai dizer que Jesus não amava as pessoas? Ou que ele não teve a linguagem certa? Ele era um ser humano perfeito. Tudo que alguém pode desejar no ser humano estava em Cristo. Ele amou como ninguém jamais amou no mundo. Ele nunca pecou, portanto, nada que ele fez poderia ofender alguém. Jesus nunca teve uma intenção ruim, nunca teve um pensamento ruim, ele nunca pecou. Ninguém pode dizer que o problema foi que o mensageiro não era bom. Porque essas vezes é a desculpa. Isso mostra como a hostilidade do homem é contra a verdade. Jesus, o inocente Filho de Deus. Em santidade perfeita, em amor perfeito, em beleza perfeita, em caráter perfeito, em compaixão perfeita, em misericórdia perfeita, pregou a verdade, ele disse, e esse mundo me odiou. Ele que era a perfeição absoluta, nunca houve uma pessoa, do ponto de vista humano, que fosse mais atraente que Jesus, uma pessoa que nunca pecou contra ninguém mais atraente que jesus isso quer dizer de maneira clara que toda a hostilidade não tinha nada a ver com a personalidade dele com suas falhas de caráter com seu jeito errado toda a hostilidade fluía da hostilidade para com a verdade de deus não tinha nada a ver com as características humanas dele, que eram perfeitas. Tinha a ver com o fato dele confrontar o pecado do homem. Tinha a ver com o fato dele dizer que esse mundo estava errado, que eles eram pecadores. Pecadores não gostam que você fale sobre pecados. Tire o pecado da sua pregação, escolha outros temas, e os pecadores não vão se sentir incomodados. Mas Jesus não fez isso, então seu desprezo, o desprezo do mundo para com o Evangelho não é direcionado ao mensageiro, é dirigido à mensagem. O mundo não gosta da mensagem do Evangelho, é assim que tem que ser, porque os homens amam as trevas, em vez de a luz, e a Bíblia diz qual é o motivo pelo qual o mundo ama as trevas, porque as obras deles são mais. Então a declaração de João 3:19-20 É que eles não podem gostar da declaração que condena a sua maldade, porque eles amam a sua maldade. A Bíblia diz: "Porque a luz veio a este mundo e os homens amaram as trevas mais do que a luz, porque as suas obras eram mais Ele não pode gostar da luz, porque ele ama as suas obras mais. Eles fazem o que eles querem fazer, eles fazem, o homem faz o que ele se sente bem fazer, ele ama o pecado, portanto, tudo que o ser humano faz é encontrar sistemas que justificam o seu pecado, que dizem que o que é mal não é mal, criar sistema que chama trevas de luz, porque ninguém gosta de viver na culpa, no remorso, na ansiedade. E quando nós abraçamos nosso pecado e ouvimos a verdade, o que vem é o que culpa, remorso. Nós não queremos esses sentimentos. Ou a verdade nos vence, ou nós odiamos a verdade. É a única maneira de acomodar seu amor ao pecado, a uma consciência que não perturbe. É desenvolver justificativas e sistemas que racionalizem o pecado. O mundo odeia a mensagem do Evangelho, não adianta nós é, fingirmos, quando o mundo nos abraçar, que nós estamos colocando a mensagem do Evangelho diante deles, porque isso é chamar a Bíblia de mentirosa. Porque o problema do mundo não é com a personalidade, porque Jesus foi um ser humano perfeito, mas ele foi odiado por causa da verdade. É assim que quando nós confrontamos o pensamento do mundo, o comportamento do mundo diante de Deus, ele se torna hostil, é inevitável. A não ser que você não faça isso, que você escolha alguns temas neutros para ficar falando sobre aquilo sobre a buraco, o buraco na camada de ozônio, o aquecimento global, o desaparecimento das abelhas no mundo, o desaparecimento preocupante De todas as pererecas do mundo, porque está acontecendo isso. As pererecas estão morrendo no mundo inteiro, as abelhas estão sumindo. Vai saber por quê? Se você ficar nesses temas, tudo bem. Mas qual é a nossa responsabilidade? Qual é a nossa comissão? É ir ao mundo pregar a verdade um mundo? Nós devemos continuar o ministério de Cristo que confrontou o pecado do mundo. E esperar o que Cristo recebeu neste mundo. Hostilidade. A nossa função não é fazer os homens achar Deus agradável. Mostrar Deus de uma maneira, numa luz mais adequada. A nossa função é mostrar Deus de maneira precisa para o mundo. Nós de devemos continuar aquilo que Cristo fez, Ele nos enviou para fazer o que Ele fez, Ele confrontou o mundo com seus pecados, Ele não morreu por outros motivos, e é por isso que os discípulos que foram fazer a mesma coisa que ele foram todos assassinados. Porque eles continuaram o ministério que confrontou o homem, naquilo que o um homem é. E os homens, amando os seus pecados, reagiram. Porque eles desenvolveram sistemas que se auto-justificassem. Em vez de abraçar um Salvador que justifica. Se a missão de Jesus fosse outra, ele não morreria. Mas quando nós falamos para o mundo que o seu pensamento é mau. Suas atitudes são mais, que o seu destino é terrível, que Deus está irado, que o inferno é uma realidade, então o mundo não pode gostar, e essa é a verdade que nós somos chamados a dizer para o mundo. Quem não se sente à vontade de dizer essa verdade para o mundo, se torna inimigo de Deus porque o medo do mundo controlou aquela pessoa. Entre temer o mundo e temer a Deus, essa pessoa escolheu quem ela teme. Então, de alguma forma, sempre vai haver uma igreja tentando atenuar a mensagem. É o que Paulo disse: "Eu não vou tirar o escândalo da cruz. Eu vou pregar Cristo e este crucificado." Eu não vou pregar o buraco na camada de ozônio. Não é? Eu até acho, né? e me preocupo com muitas coisas na vida, mas a missão do apóstolo Paulo era pregar o evangelho e não atenuar a mensagem essa é a tentação atenuar a mensagem, suavizar a mensagem, minimizar a mensagem. Torná-la menos ofensiva, ele diz: Eu não vou tirar a ofensa do Evangelho, ele é ofensivo, mas ele é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê, só a verdade pode salvar o homem. Através da história, a igreja que teve um impacto espiral, espiritual no mundo sempre foi a igreja que confrontou a cultura com a verdade de Deus. Não a igreja. Que procurou um ponto para ser amiga do mundo, tentando ser amigo de Deus. Quando o povo de Deus esteve firme, intransigente e corajosamente defendeu a verdade, esse mundo viu mais da luz de Deus e foi mais impactado pela glória de Deus, porque essas pessoas proclamaram a verdade na face da hostilidade do mundo. Se você é um evangelista, um pastor, um professor, um cristão que é obrigado a dar o seu testemunho, é a mesma coisa. Ou você vai estar disposto a dar o seu testemunho na face da hostilidade do mundo, ou o seu testemunho é fútil. Se nós vamos ter qualquer conquista no sentido espiritual, qualquer impacto ou efeito no mundo, nós temos que falar a verdade para o mundo. Porque é sobre essa verdade que Deus prometeu abençoar, e salvar e regenerar pessoas. Onde quer que a rebelião esteja, nós temos que dizer. Nós temos que dizer. Eu até digo a vocês, pouco tempo que nós temos. Descubra o que as pessoas não gostam na Bíblia. Descubra onde as pessoas levantaram as barreiras de hostilidade contra Deus. E pregue exatamente é exatamente nesse ponto que você deve atacar. Porque se o homem tiver que ser salvo, ele vai ter que se submeter ao senhorio de Cristo como seu Senhor. Através do esmagamento dessas paredes. Se um homem diz, Eu não posso crer num Deus que criou o inferno, eu tenho que pregar sobre o inferno para ele, é o único jeito, é a única maneira de essa parede de hostilidade ser derrubada, porque só existe um Deus, aquele que criou o inferno. Sempre que o homem tem onde o mundo tem a maior hostilidade contra Deus é onde nós devemos atacar porque aquilo separa do Deus verdadeiro e para ele um dia estar em comunhão com esse Deus verdadeiro aquela parede de hostilidade terá que ser derrubada portanto ela tem que ser atacada o homem para ser salvo terá que desistir dos seus pecados portanto nós temos que atacá-los porque ele não pode ser salvo com os seus pecados Se o homem terá que ter um coração contrito, quebrantado e humilhado, as coisas que faz ele ser altivo diante de Deus precisam ser atacadas, porque é isso que deve ser derrubado para que ele seja humilhado e salvo. Então, essa ideia de que a igreja tem um projeto para acomodar a cultura, a igreja e descobrir uma maneira da igreja ser amiga do mundo. É um suicídio porque é uma garantia de ser inimigo de Deus e obsoleto para o mundo você vai ser inimigo de Deus e nem vai ajudar este mundo porque esse mundo não pode ser ajudado por aquilo que esse mundo é se o mundo pudesse se salvar ele se salvava se o mundo pudesse melhorar ele melhorava quando você se torna igual ao mundo, você se tornou obsoleto para mudar o mundo. E se tornou inimigo de Deus. A igreja nunca está fundamentada nos valores da cultura. Essas coisas são mutáveis. A geração de amanhã vai renunciar aos modismos de hoje. Os filhos, rejeita os modismos que seus pais viveram, acha aquilo ridículo, velho, ultrapassado é por isso que o evangelho não está calcado em geração nenhuma o cristianismo bíblico a, sabe se atém à palavra de Deus independente daquilo que o modismo está dizendo de qual é a última filosofia humana independente do que a sociedade quer independente daquilo que a cultura diz porque o cristianismo bíblico não mantém os seus alicerces sobre a areia movediça da cultura. Ele mantém os seus alicerces sobre a palavra imutável de Deus. Então nós estamos vivendo uma época em que a igreja está alijando a sua teologia para se tornar amiga do mundo. Muitas das vezes, até pessoas que conhecem a verdade preferem deixar ela escondida num porão, fechada, e nunca falar sobre ela. Isso é uma maneira de ser falso, de ser mentiroso para com o mundo, nunca dizer a verdade para ele, escolher alguns temazinhos que ele pode ouvir e nos admirar. A característica do nosso mundo é isso: é a tolerância. Esse é o dogma dominante da sociedade mas como eu, eu disse, ela não é nada tolerante para com a verdade de Deus, fale a verdade e vê se o mundo vai ser to, tolerante dizer, não, isso aí realmente, não, não o mundo é intolerante para com a verdade de Deus essa ideia se infiltrou nós não podemos acomodar a verdade e o evangelho ao ambiente em que nós vivemos ao mundo e há duas coisas importantes Nesses dez minutos finais, para menos uma. E a primeira palavra que deve estar em nós, nesses dias, é objetividade. A segunda eu já sei que não vai dar para falar. Objetividade. O oposto daquilo que é subjetivo. Sabe? Se você quer entender, se nós queremos entender isso, não é? O que é objetivo está Fora de nós, fora de nós. O que é sub subjetivo está dentro de nós. Quando nós estamos falando sobre algo objetivo, estamos falando sobre algo fora de nós. E quando estamos falando sobre algo su subjetivo, estamos falando algo dentro de nós. Algo que depende dos nossos sentimentos, da nossa avaliação particular, daquilo que nós achamos ou não achamos. Então nós podemos dizer para alguém: olha, eu não quero os seus sentimentos subjetivos, eu quero fatos objetivos. A objetividade não está dentro de nós, ela está fora de nós. E ao lidar com a verdade que nos foi confiada para proclamar ao mundo, nós estamos lidando com objetividade, não como subjetividade. Sabe? É uma realidade fora de nós. Fora de nós, a verdade de Deus, ela é completamente fora de nós, ela é objetiva. Lutero chamou a Bíblia da palavra externa, a palavra fora de nós, externa, essa é a palavra de Deus, ela é fixa, ela é imutável, não depende do que eu acho, não depende da sociedade, não depende como o mundo muda, não depende da cultura. Você pode acreditar na Bíblia ou não acreditar, mas ela não está sujeita ao seu coração. Aos seus sentimentos. Você deve entender isso. E essa é a verdade que nós temos que pregar o mundo. E essa é a verdade que o mundo odeia. Porque ela é objetiva. Sabe? Muitas pessoas dizem. Outro dia eu estava vendo um debate. Ah, aquela essa autoridade, aquele é o gu, guru, não sei o quê, aquele é o rabino tal, falando sobre o casamento. A opinião dele sobre o casamento. O que, que, o que, que é o casamento, o que, que não é o, ca, o casamento. Se o casamento gay pode. Isso tudo é. Inútil, mesmo que eu estivesse no debate, porque para mim, o que aquelas pessoas pensam não tem nenhum, nenhuma relevância, eu não me importo, eu não me importo nem com o que eu penso, não é? Eu não me importo com o que qualquer ser humano pensa, porque isso, o que você pensa, não torna uma coisa verdadeira. Você pode amar o seu pecado e ter uma boa. Justificativa para ele, e ele continua sendo pecado, porque quem determinou isso não foi você. E o que você pensa é irrelevante. O que você pensa não tem relação com o que é verdadeiro. O que é verdadeiro é verdadeiro se você existiu ou se você não existiu, se você sente ou não sente. Eu não me importo com a sua opinião, nem com a minha opinião. E isso é extremamente intolerante para o mundo, sabe? Nenhum ser humano é a fonte da verdade. O que os seres humanos pensam ou não, não faz uma diferença. E isso não é só no assunto espiritual, não. No assunto material também. Os, cientista, os, os cientistas não inventaram a lei da gravidade, eles descobriram que aquilo era a verdade. Se alguém falar, eu não acredito nela, não importa. Eu sinto que a lei da gravidade é um erro, esse negócio de que a gente sempre é atraído, a gente cai do muro e é atraído. Eu, não, eu acho que isso não pode. meu coração sente que isso é errado. É, o problema é seu. Se cair do muro, vai se machucar. Porque isso é a verdade. A verdade está fora de você. As, os cientistas, eles descobrem, então, a gravidade, a força centrípeta e qualquer outra coisa, qualquer outra lei. Eles só descobrem. Você não inventa. Mesmo no mundo físico. No mundo espiritual, muito mais. No mundo físico, o cara só observa e diz: Ó, oh, é isso que acontece. Quer você sinta ou não, você acha bom ou não, você, você não concorda que. Não faz a menor diferença. Ninguém pode reivindicar, decidir qualquer verdade espiritual. Deus instituiu o casamento, ele diz que o casamento é e pronto. Se alguém se sente bem ou mal a respeito disso, o problema é da pessoa. Se eu me sinto bem ou mal, o problema é meu. Nenhum homem pode inventar a verdade. Essa é a idiotice do nosso tempo. Essa é a idiotice da igreja do nosso tempo. A verdade está fora de nós. Nós não podemos acomodá-la nada. Nós só podemos passar para o lado da mentira. Quando você tem esses filósofos, teólogos, dizendo, bem, eu acredito na minha opinião, você já devia desligar e parar de ouvir. Porque a opinião dessas pessoas. É irrelevante. Quem se importa com o que você pensa? Com o que eu penso? Nem eu me importo com o que eu penso. Porque eu não tenho nenhuma influência sobre a verdade, absolutamente nenhuma. E o pós-modernismo, é a ideia de que cada um pode ter uma ideia da verdade, nada é mais ridículo. Nem no campo físico, nem no espiritual. A verdade é externa. É, a primeira palavra que deve estar em nós é objetividade. A palavra é externa a nós. Ninguém faz a verdade. Não existe a sua verdade, a minha verdade. Esse eu estava falando para algumas pessoas. Eu não consigo entender como as pessoas podem ser ilógicas. Eu outro dia ouvi alguém falando sobre tolerância e tolerância. dizendo que a moralidade é subjetiva. que Cada um tem a sua. Você acha uma coisa certa, ele acha certa. É assim, então tá tudo bem. O cara acredita nisso, tudo bem. Aí essa mesma pessoa estava fazendo um discurso contra a injustiça social. Agora, tem algum sentido? O que produz a injustiça social é a moralidade das pessoas. Se nenhuma moralidade está errada, você não pode falar injustiça, porque você vai ter que dizer que o cara Está sendo errado em fazer aquilo, mas você tinha acabado de dizer que não existe certo e errado. Você não pode dizer que não existe moralidade e depois falar sobre injustiça social. Porque se a moralidade é variável, não existe injustiça nenhuma, cada um está fazendo o que acha certo. E você não pode decidir o que o outro faz ser errado ou não. Então a mesma pessoa não pode defender uma moralidade subjetiva e depois falar sobre injustiça social ou qualquer outra injustiça porque isso é uma contradição ele tem que ser coerente e dizer a moralidade é subjetiva e nada é errado não existe nada injusto porque cada um está fazendo o que acha certo e melhor então a verdade não vem dos homens você pode aprender a verdade você pode conhecer a verdade, mas você não pode fazer a verdade. Você não é a fonte da verdade. E o cristianismo bíblico ele está é, autêntico, fundamentado na verdade que flui de Deus, que é a autoridade. E o mundo odeia isso, odeia isso. Então nada fora de você tem relevância o oposto, nada dentro de você tem relevância. Muitas pessoas dizem assim, olha, eu tive uma experiência ontem no meu quarto, eu vi um anjo, eu senti um troço, isso é irrelevante. O que você sentiu, o que você viu, que a verdade não está dentro de você. Suas experiências não fazem a verdade. Todas as religiões têm experiências. A verdade vem de Deus. Ela está num livro. Paulo diz: ainda que um anjo do céu descesse, ia ser maldito. Você não pode determinar a verdade com nenhum tipo de subjetividade. Com o que você sente, com o que você acha melhor. Você acha que o mundo, você é, não é a fonte da verdade. Então você vê esses gurus, filósofos, pastores, que dizem: bem, a minha experiência indica. A sua experiência não indica nada. A minha experiência indica que Deus. Não, a tua experiência não indica nada sobre Deus. Quem indica sobre Deus é a Bíblia. É algo externo, fora de você. A tua experiência não contribui com a Bíblia. A tua experiência não tem nada a ver com isso. Eu estava dizendo para algumas pessoas, o nosso tempo acabou que alguém perguntou a outra pessoa: o que você acha da cláusula de exceção de Mateus 5 sobre o casamento. A cláusula de exceção é que o único motivo de divórcio é o adultério. E a pessoa perguntou o que você acha disso? Já é uma pergunta absurda, porque o que eu acho não tem valor nenhum. O que a cláusula disse? Que adultério é a única razão pela qual o casamento pode ser desfeito. Então acabou, tá? Escrito isso. É a cláusula de exceção é a pessoa mas eu não eu não posso aceitar isso eu não acredito na cláusula de exceção o que você está querendo dizer que você não acredita na Bíblia que a Bíblia está errado que Jesus está errado a pessoa diz não eu acredito na Bíblia você não entende mas olha para os papagaios papagaios você corta, ele diz, a asa dos papagaios para que eles não voem, né? Corta lá, eles não voem. Agora, se você deixar a asa, ou se você deixar alguma exceçãozinha, o papagaio vai acabar voando. Então você não pode ter nenhuma cláusula de exceção. Porque senão os casamentos vão acabar. Não pode ter cláusula de exceção nenhuma. E a pergunta é, como você interpretar Mateus 5 se não existisse papagaio? Que teologia é essa que depende dos papagaios? Desde quando você pode interpretar a Bíblia baseada nos papagaios? Como alguém pode pensar assim? Construir um ministério inteiro nesse tipo de pensamento? Baseado no que as aranhas estão fazendo, no que os ursos estão fazendo. Deus falou em Sua palavra, a minha experiência não muda isso, nem os papagaios. E se os papagaios não existissem, a verdade continuava lá. Ou seja, você não traz nada de fora para a Bíblia para tentar interpretá-la. Você aceita o que a palavra de Deus diz, sem experiência, sem conhecimento. Que vem de fora da Bíblia ou que vem de dentro de você, seus sentimentos, são 66 livros que compõem a palavra de Deus. Eu não sou necessário para a compreensão da palavra de Deus, minhas experiências não são necessárias. Esqueçam suas experiências, se foquem na palavra de Deus. A minha existência não é necessária para a palavra de Deus. Porque se a minha existência fosse necessária para que as pessoas compreendessem a palavra de Deus, ou se as minhas experiências, de alguma maneira, acrescentassem a palavra de Deus, e se como é que o mundo vivia antes de eu existir? Se a minha existência e minha experiência têm alguma importância para a palavra de Deus, como é que o mundo vai viver quando eu tiver morto? A verdade é que se eu nunca tivesse nascido, não faria diferença nenhuma, porque a verdade de Deus está fora de mim, ela não depende das minhas experiências nem das minhas opiniões. Quando eu cheguei no mundo, a verdade estava aqui, quando eu saí deste mundo, a verdade de Deus estará. Minhas experiências, minhas opiniões são completamente fúteis. É uma idiotice supor que, de alguma forma, eu tenho alguma contribuição espiritual a fazer à revelação de Deus. Então, é terrível quando alguém diz, olha, eu acho que esse versículo significa. Não, não, o que você acha não tem importância. Nós temos que saber o que o versículo significa. Você deve conhecer a palavra de Deus como ela é. Um texto não quer dizer muitas coisas. Eu quero saber o que isso significa. Eu quero saber o que Deus está dizendo em Sua palavra. Não o que você acha. Isso não tem nenhum propósito. Tem valor, a palavra de Deus é externa, ela é a verdade, ela não depende das nossas opiniões, nem dos nossos sentimentos, mas isso está na contramão do mundo. E quando nós queremos entrar em sincronia com o mundo, nós achamos que podemos de fato contribuir com a verdade, e baseado no que nós sentimos, alterar a verdade, modificar. A verdade de Deus foi dada a nós. Nós devemos proclamá-la ao mundo. Essa é a nossa missão. O mundo odeia a verdade. Não é a questão da roupa que a gente usa. Não é nem a questão do mensageiro se o homem pregar a verdade. O mundo não pode amar esta verdade. Jesus, o ser humano perfeito, pregou a verdade. E ele disse: "O mundo me odiou, porque eu dei testemunho das suas obras mais". Aquilo que nós tememos nos controla. Se nós tememos o mundo e o nosso desejo é está em sincronia com a cultura, nós já estamos nos prostituindo. E a palavra de Tiago 4,4 para nós é: adúlteros e adúlteras. Vocês não sabem que serem amigos do mundo faz de vocês inimigos de Deus. Só quem é amigo de Deus pode de fato dizer que ama as almas perdidas, porque proclama a única coisa que pode salvá-las e tirá-las do seu estado de inimizade contra Deus, revelado em Sua palavra, a verdade. A única coisa que a igreja consegue, fazendo o oposto, é se tornar. Inimiga de Deus, como o mundo é, vamos ficar de pé, vamos orar.